No áudio, tá? Só isso, obrigada. Atenção. Olá, você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública aqui da nossa TVE, que vai ao ar diariamente. Segunda a sexta-feira nós estamos aqui e tratamos de todos os assuntos que possam, de alguma maneira, defender os seus direitos. Nós tratamos aqui de direito do consumidor, direito do trabalho, direito comercial, direito imobiliário, direito de família e direito previdenciário. São esses os temas do nosso programa e sempre nós temos alguém aqui, um especialista que vai responder as perguntas de vocês, tá bem? Então, vocês é que fazem esse programa, nós simplesmente retransmitimos aqui para os nossos especialistas alguma coisa que vocês perguntam. E eu vou dar para vocês os endereços que vocês podem usar para perguntar para a gente aqui no programa Consumidor em Pauta. Vocês podem ligar para o nosso, pode mandar uma pergunta para o nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem também escrever um WhatsApp para prefixo 51, o número é 985-946-773. 985-946-773, prefixo 51. Agora, se você está no Facebook, então está aí na sua página, é só acessar facebook.com/TVEPublicRS. Você já assiste ao vivo o nosso programa via internet e via Facebook. Se perder qualquer coisa, quiser assistir o programa todo inteiro ou só uma parte, amanhã, às 7 horas da manhã, a gente está de volta aqui para conversar com vocês. Tá bem? É a reprodução do programa, 7 horas da manhã. Hoje nós vamos tratar de direito imobiliário. E eu tenho o prazer muito grande de conversar aqui com o doutor Daniel Scalona. Boa noite, doutor Daniel. Tudo bem? Boa noite, Machado. Boa noite, ouvintes, telespectadores da TVE. Tudo em ordem, tudo ótimo, graças a Deus. Levando, né, com essas dificuldades aí da nossa Covid, que agora interrompeu aí a construção civil, então, mas sobrevivendo. Pois é, e era exatamente isso que eu ia lhe fazer, já uma pergunta que todos os telespectadores têm também manifestado seu interesse em saber aqui no programa. Já estamos no mês de julho e até agora a pandemia persiste. A construção civil está devagar. E os telespectadores gostariam de saber se o mercado imobiliário vai resistir durante muito tempo ainda, doutor Daniel. Então, Machado, o mercado imobiliário, ele, de certo modo, até a última semana não tinha sofrido, não digo mercado imobiliário, diria a construção civil, né, de um modo geral. Até o último decreto, não havia sido suspensas as atividades da construção civil. Então, até então, a gente não estava sofrendo, assim, na área da construção civil, nenhum grande impacto. Claro que a comercialização dos imóveis, estes sim sentiram grande impacto, porque a procura, sem dúvida, diminuiu, não é? Por outro lado, nós estamos vendo um comportamento na sociedade bastante curioso, né? Que são aquelas pessoas que já convencidas de que terão de executarem os seus trabalhos de casa, passaram a buscar uma condição melhor, né? Para a execução desses trabalhos. Então, pessoas que tinham apartamentos pequenos, alguns com condições, evidentemente, procuraram imóveis um pouquinho maior. Veja que hoje aí se comenta muito a questão da procura, um aumento significativo, mais de 120% na procura por imóveis com sacada, não é? Ou com algum tipo de contato externo fora o apartamento. Então, isso demonstra assim que o mercado está se adequando, não é?
Agora, a realidade realmente é preocupante, porque não se sabe os reflexos que essa pandemia vai provocar, digamos assim, ao término desse ano, na atividade de imóveis, né? Tem se notado aí essa procura, tem se observado alguns lançamentos de construtoras, inclusive por telões, por drive-thru, né? Enfim, tivemos agora, semana passada, um lançamento aí na Orla do Guaíba, ali próximo da Orla, totalmente digital, né? As pessoas assistindo o lançamento de dentro dos seus carros. Então, veja que o mercado está se adequando. A demonstração dos imóveis, hoje já é possível fazer tour virtual pela internet, nos imóveis. Então, o mercado está se adequando a essa nova realidade, não é? Agora, o impacto, sem dúvida, deve ocorrer. Não temos ainda dados para saber qual foi o impacto na queda dos negócios, enfim, não é? Mas a expectativa é que o mercado vá se adequando à medida em que os fatos forem se consolidando. Doutor Daniel, quando a gente começou a fazer esse programa de casa, eu aqui no meu escritório, lá no escritório dele, doutor Daniel sempre foi um otimista em relação à pandemia e que as coisas iam passar daqui a pouco. Olha, nós já estamos em julho, doutor Daniel, e as coisas ainda cada vez aumentam. Em vez de diminuir, elas estão aumentando. Isso é por culpa de quem? Tem algum culpado? Não tem culpa, é culpa só do vírus? O que que é? Não dá para se atribuir, não existe um culpado, né? O vírus, como eu digo, não tem nome, né? Ele atingiu o planeta todo, né, Marcelo? Então, Machado, assim, as pessoas estão, de fato, se reorganizando, né? Estão se reorganizando, estão reavaliando as suas operações. Então, por exemplo, essa atividade de nós gravarmos o programa aqui, eu da minha casa, você da sua, isso é uma novidade para todos nós, né? Então, nós estamos ainda nos adaptando a isso tudo, né? Eu disse desde o primeiro programa que sou otimista, porque eu acredito nas pessoas. Eu espero que essa nova realidade faça com que as pessoas reflitam um pouco mais nas questões de solidariedade, né? Nas questões sociais, porque realmente hoje não adianta, a gente pode ter o dinheiro que tiver, né, Machado? Nós estamos no confinamento igual, todos nós, né? Então, é necessário que as pessoas tenham essa consciência de que o mundo realmente tende a mudar, tende a ser mais solidário, né? É o que se espera do aprendizado, do resultado dessa pandemia. Vamos ver se as pessoas entendem isso, né? Essa aqui é a grande dúvida. Há também Vamos os ser. pessimistas aí, há também os pessimistas aí que dizem que vem outro vírus, né? Então, né? Não gosto desse alarmismo. Mas nós vamos torcer para que não venha mais nada e que essas coisas passem em seguida e que todos nós estejamos juntos novamente. Nunca esquecendo que quando a gente sair de casa, pelo menos nesses tempos em que as coisas estão muito ruins, usar a máscara. Eu só saio de casa de máscara. Então é bom todo mundo usar a sua máscara. Doutor Daniel, eu tenho aqui várias perguntas. E a primeira pergunta é de uma telespectadora que não quer se. Que não quer se identificar, é uma anônima. E ela diz o seguinte: primeiro, ela diz que aprecia muito o programa. Nós também apreciamos muito a sua companhia aqui nesse programa, tá? E a gente faz questão que a senhora fique sempre aí, nos apreciando, como diz aqui no, na sua pergunta. Tem uma casa alugada com um contrato de 1 ano. O inquilino precisa me avisar com antecedência que vai sair ou terminar o contrato. Se ele ficar morando na casa, é necessário fazer um novo contrato? E diz assim: conto com a sua resposta. E daí, doutor Daniel?
Então, Machado, a lei não prevê a renovação de contrato de locação residencial de forma automática. Não existe essa previsão, né? O que existe é que, em permanecendo esse inquilino no imóvel por mais de 30 dias após o término do prazo ajustado para a locação, essa locação se prorroga por prazo indeterminado. Não é? Então, basta que qualquer uma das partes, uma vez que o contrato estará vigorando por prazo indeterminado, qualquer das partes pode rescindi-lo mediante aviso prévio de 30 dias. Né? Então, se o proprietário quer pedir o imóvel, avisa o inquilino, ó, 30 dias depois você tem de sair. E o inquilino a mesma coisa, avisa o proprietário que deverá desocupar. Não existe renovação automática do contrato de locação. Caso ela queira que o inquilino permaneça por mais 12 meses ou que, se sair antes dos 12 meses, tenha ela direito a recebimento de alguma multa, ela deve sim fazer um novo contrato de locação. Caso contrário, este contrato vigorará por prazo indeterminado. A próxima pergunta é do Fernando, ele mora aqui em Porto Alegre mesmo. Também é sobre aluguel, ele diz que mora numa casa alugada faz um ano. Agora ele quer renovar o contrato e ele gostaria de saber, doutor Daniel, se ele é responsável pelas despesas de cartório com o novo contrato ou se quem paga as despesas é o proprietário. Veja, Machado, assim, não existe imposição de que ou direito ao proprietário de impor essas despesas ao inquilino. Não. Essas despesas são de responsabilidade do proprietário, porém, o comum, o usual, é que cada parte arque com as despesas do seu reconhecimento de firmas, né? Então, o inquilino vai lá, reconhece as firmas da sua assinatura no cartório, no tabelionato, o proprietário e paga consequentemente essas despesas, e o proprietário reconhece as assinaturas da parte dele. Este é o usual, né? Mas, via de regra, antigamente tínhamos aquelas taxas de cobrança de cadastro, para saber se o cadastro do inquilino era bom ou não. As imobiliárias imputavam isso ao inquilino, o pagamento. Isso é ilegal, isso não pode mais ser cobrado do inquilino, e sim do proprietário. Tá? Portanto, as despesas com a renovação são do proprietário, nesses aspectos que eu digo de cadastro. Em relação ao reconhecimento de firmas, são emolumentos baratos, né? Hoje aí cerca de menos de R$ 10, não vale a discussão. Então, cada parte arcaria com o reconhecimento das suas assinaturas no contrato. Acho que esse seria o meio termo. Doutor Daniel, a dona Margarida, ela mora aqui em Nova Santa Rita. E ela conta a seguinte história: meu sogro tem 84 anos e sofre de demência em fase inicial. Ou seja, ele não goza plenamente de suas faculdades mentais. Tanto que estamos tentando a sua interdição. Os três filhos dele querem vender o imóvel, e é o único imóvel da família. E querem que ele, esse que tem 84 anos, o sogro da dona Margarida, e que está sofrendo de demência inicial, querem que ele faça a venda. Então ela pergunta se isso é possível, doutor Daniel. Não, Machado, evidentemente que não, né? Porque, veja, ela própria já diz que já existe uma ação de interdição, ou que está tentando interditá-lo, enfim, né? De alguma forma. Então, se ele está nessa condição, evidentemente que ele não responde mais pelos atos da vida civil, né? Em tese, para fazer essa venda, não é? Agora, o caminho para ela aí seria, de fato, a interdição, né? E depois a obtenção de uma ordem judicial para a venda deste imóvel, né? Nos próprios autos da interdição, né? Tem de ser nomeado para ele um curador. Ah, tem um outro telespectador aqui que também pede para não ser identificado, doutor Daniel. Ele é um telespectador anônimo e a gente vai ver que a pergunta dele é extremamente justa e ele não quer se identificar. Moro num prédio de seis imóveis, sendo duas lojas.
Tentamos fazer um condomínio e descobrimos que 5 proprietários têm pendências com a prefeitura. Como só eu não tenho nada com a prefeitura, decidimos pela informalidade do condomínio e contratamos uma administradora. O proprietário de uma das lojas, sabendo da informalidade, não paga os valores das cotas, que são cobradas de acordo com a metragem do imóvel há quase um ano. Nem a administradora, nem nós queremos entrar na justiça para não criar inimizade. Como somos classe média baixa, não temos condições de contratar um advogado. Então perguntamos o que devemos fazer para cobrar esse devedor. Tem alguma coisa, doutor Daniel? Machado, assim, a irregularidade na constituição do condomínio não impede que o condomínio pague a sua cota parte nas despesas do condomínio, né? Aliás, essa previsão ela está contida, inclusive, no Código Civil, que são, quais são os deveres do condomínio, né? Então, eu entendo que o fato do condomínio não estar regularizado não afasta a obrigatoriedade deste condomínio de pagar a sua parte nas despesas, tá? Então, eles poderiam sim, ela narra no enunciado aí da pergunta que ela tem uma administradora, né? Essas administradoras, via de regra, possuem advogados em seus quadros, então ela pode contar com o auxílio dessa administradora para judicializar essa cobrança de condomínio, né? Tem decisões já, inclusive do STJ, dizendo que o fato de o condomínio não estar regularizado, registrado perante o registro de imóveis, não afasta a obrigatoriedade do condomínio arcar com a sua quarta parte nas despesas. Até porque o Código Civil, como eu disse, prevê isso lá no artigo 1335. Então, é possível, sim, fazer a cobrança desse condomínio. Agora, é preciso que nessas hipóteses desses condomínios irregulares, pelo menos tenha havido uma Assembleia Geral de Condomínio para instituir o condomínio, que muitas vezes nem isso eles fazem, né? Então, se houver uma ata, né, que instituiu o condomínio e que nesta reunião ficou decidido, então, que o condomínio seria regularizado, até mesmo essas situações aí de irregularidade, de débitos das unidades perante a prefeitura, pode ser exigido que o proprietário regularize a situação, né? Não é possível que o condomínio permaneça irregular ad eterno, não, eles têm como fazer essa regularização. E é dever do condomínio arcar com a sua cota parte nas despesas, então pode ser cobrado, sim. O judiciário já tem entendido que mesmo irregular é devido à cota condominial. Agora, isso aqui é mais ou menos como dizia o Gerson naquela propaganda famosa, né? O brasileiro sempre gosta de levar vantagem em tudo. Esse cidadão aí sabe que não tem nada regularizado, então não paga. Simplesmente ele está colocando as costas dos outros. Mas o doutor Daniel está aí para explicar para a gente muito melhor do que eu. Tá? A próxima pergunta, doutor Daniel Scalona, é do Efraim, que mora na cidade de Canoas. No aluguel que pago desde 2015 estão o valor do imóvel mais o IPTU, quer dizer, ele paga o aluguel mais o IPTU do imóvel. Acontece que ele quer pagar o imposto numa única vez, porque daí isso é mais barato para ele. Mas a imobiliária só aceita em 4 parcelas, e isso aí aumenta o valor do IPTU. Ele quer saber se a imobiliária está certa, doutor Daniel. Não está certa, não. Deixa eu dizer, Machado, assim, primeiro, a responsabilidade pelo pagamento do IPTU é do dono do imóvel, do proprietário, certo? Uma vez que o proprietário faça constar no contrato de locação que este imposto será pago junto com o aluguel, como foi o caso do seu Efraim, ele goza dos mesmos direitos do proprietário de pagar o IPTU em nota única com o desconto. Então, ele tem esse direito. Eu recomendo que o seu Efraim, na virada do ano agora, ele ali por dezembro já
comunique à imobiliária que ele deseja fazer o pagamento à vista e com o desconto, não é? E disponibilize, então, isso, notifique a imobiliária de se dispõe a efetuar o pagamento. Se a imobiliária não dispuser essa condição, não facultar essa condição, ele não é obrigado a pagar a correção, ele pode pagar o valor com o desconto. Então, é um direito dele, sim, a imobiliária está agindo errado aí com ele. Agora, o senhor, agora eu vou lhe fazer uma pergunta, eu particularmente. Essa história, então, ele está pagando irregularmente, porque ele paga o aluguel mais o IPTU, e o IPTU teria que ser do proprietário, é isso? Ele que tem, o proprietário que teria responsabilidade sobre o pagamento do IPTU, é verdade isso? Tecnicamente, Machado, a responsabilidade pelo pagamento do imposto é do dono do imóvel, do proprietário, né? Isso é o que manda a lei, né? Agora, é bastante comum, eu diria que quase que 100% dos casos, de o contrato de locação prever que o inquilino pagará, além do aluguel, as despesas de IPTU, de condomínio, de água, de luz. Então, nessa hipótese, ele é transferido, esse ônus é transferido ao inquilino, né? Quase todos pagam, todos os inquilinos pagam o IPTU. Agora, isso não afasta o direito dele de pagar o IPTU com o desconto concedido pela prefeitura pelo pagamento antecipado. Ele tem esse direito, o inquilino tem esse direito, deve exigir do proprietário ou da imobiliária. A próxima pergunta é do senhor Alberto, ele mora aqui em Porto Alegre. Meus pais faleceram num acidente de automóvel em 2019. Agora, quando abri o inventário, descobri que o único imóvel que possuíam nunca foi registrado no cartório de imóveis, sendo que esse é o único bem que deixaram por herança. Ele quer saber, o senhor Alberto, se ele pode perder o imóvel por causa desse detalhe, já que o imóvel não está registrado. Daí, doutor Daniel. Não, eu tranquilizaria aí o seu Alberto de que perder o imóvel ou não, né? As hipóteses de perda da propriedade estão previstas lá também no ordenamento civil, mas não é o caso dele, né? O que ele deve fazer, sim, é providenciar a regularização deste imóvel, a partir daí o inventário, né, para que essa propriedade seja transferida para o nome dele ou dos herdeiros, enfim, né, mas ele perderá a propriedade, não, pela falta de regularidade, não. A menos que ele abandone o imóvel, né, e aí sim. Ele pode regularizar a situação, inclusive, agora, né, pode. Acho que foi isso que o senhor disse, estou ouvindo um pouquinho mal. Não, a sugestão que eu fiz ao seu Alberto é que ele não tem risco de perder o imóvel, a menos que ele abandone o imóvel, né, e outra pessoa possa tomar posse e usar de uso capião, da competente ação de uso capião, enfim, mas perder o imóvel não, eles não perdem o imóvel não, mas ele deve sim providenciar a regularização para poder daí fazer o inventário e transferir o imóvel para o nome dele, né. A próxima pergunta vem da cidade de Cachoeirinha e quem nos pergunta é o senhor Cláudio. Ele diz que é proprietário de um imóvel que está alugado em vigor e que é administrado por uma imobiliária. Acontece que o senhor Cláudio quer retirar a administração da imobiliária e gostaria de saber se ele tem que pagar alguma multa para fazer esse distrato aí, doutor Daniel. Então, Machado, isso é uma pergunta bastante interessante. Nós precisamos avaliar qual é o contrato que o Cláudio, né, o nome do ouvinte, do telespectador. Cláudio. O seu Cláudio deve ficar atento ao contrato que ele firmou com a imobiliária, porque veja, o que as imobiliárias, via de regra, fazem? Fazem toda a publicidade, fazem os anúncios, fazem as fotografias, fazem a análise do cadastro do inquilino, do candidato à locação, enfim, elas têm também aí uma série de gastos, né, na administração do imóvel.
E, em cima disso, elas fazem, via de regra, um contrato com o proprietário do imóvel, que, uma vez alugado este imóvel, ele não possa ser retirado da administradora antes do final do término da locação, não é? Até para se ressarcir destas despesas. Poder tirar da imobiliária, evidentemente que ele pode, ninguém é obrigado a ficar vinculado a um contrato, né, ou a uma imobiliária com a qual não mantém mais nenhum interesse comercial, pessoal, enfim. Então, retirar da imobiliária, evidentemente que ele pode. Agora, ele deve ficar atento ao documento que ele firmou com essa imobiliária para ver quais são as penalidades que ele teria ao retirar este imóvel depois de alugado pela imobiliária. Se já o contrato está por prazo indeterminado, se não há mais a cláusula penal, qual é a cláusula penal que ele teria, teria de avaliar isso, né? Mas retirar da imobiliária, evidentemente que ele pode. Doutor Daniel Scalona, tive um prazer muito grande conversar com o senhor aqui em mais um programa Consumidor em Pauta. O senhor sabe que o senhor é nosso convidado de sempre, não precisa nem eu estar avisando aqui. O senhor só vem aqui no dia que é do imobiliário e fala aquilo que bem entende e que mais entende. Muito obrigado, doutor Daniel. Um grande abraço no senhor. Obrigado a você. Obrigado a você. Uma boa noite a todos. Lembrando a vocês que nesta quinta-feira eu estarei de volta aqui. Vou falar sobre direito de família e sucessões. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchadinho.